Opa, suave meu povo. Vim convidar vocês pra conhecer o novo jogo do Black Clover, com um mundo totalmente imersivo no universo do anime. Pega a visão, no jogo é possível formar seu esquadrão mágico, participar de batalhas e explorar todo o mapa com a dublagem original do anime. Tá pouco? O game agora tá com um evento pra desbloquear novos personagens exclusivos. Em breve, um torneio mundial de PVP no dia 8 e 9 de junho. E ó, baixando agora você ainda ganha 100 invocações e 999 rerolls. Tá esperando o quê, fi? Link na descrição, baixa! Ok, ok. Satoru Gojo foi selada. Pega a visão como é que funciona, ó. Fui convocado pra matar Yuji Itadori. Essa é minha nova missão. Se eu sou carrasco, saiba que você morre hoje. Achei sua localização. Você foi bem treinado, ótimo trabalho. Gojo ensinou bem, por isso você ainda tenta. Tá sentindo frio na barriga, então calma. Minha mina é meio ciúme. Você é até habilidoso, mas de frente a mim secão. Até te achei talentoso, mas o Gojo aqui é mau. Eu não te matei, entenda que eu precisava fingir. Afinal, você é importante pra quem? Importa pra mim. Eu não deixarei o sensei matar seu amigo outra vez. Parte o coração dela, então quem já cama, matarei. Isso faz parte, agora é uma novidade. Um jogador de classe especial acaba de entrar no jogo da parte. Fala mal suada, se eu falo cê trava. Fica parada, recada presente. Sua fome foi saciada, contagem cronometrada. 5 minutos de luta é mais que o suficiente. Realmente você sente, mesmo sendo diferente. Todos querem acabar com seu tiro de suporte. Três expansões de domínio. Que sobreviva mais forte. O mais forte, o mais forte. Então não alcança por nada. Só que só fome. Por mim foi saciada. Surge um homem. De volta pra jogada. O sensei até pode cuidar do seu coração. Que o Kenjaku que é meu ídolo, tá cara. Espalhando amo. Tô copiando tudo. Quem foi que falou? Que o Ta não caia, se torna o Gojo. Se perguntarem quem eu vi, disseram mais só. Só fala que o Yuta sumiu. Se perguntarem do cara que enganava a morte, só fala que esse já sumiu. Falaram que mato pode levantar. Mas não levanta. Hoje pra quebrando essa regra. Porque o Yuta é exceção. Tá acabando, mata mais um mato. Mas eu mato, yeah. Promessa cumprida no só ato. No só ato, yeah. Quem já que vai executar? Segura a broca, pois agora. Cê tá no domínio. Cada saque de um espada eu consigo usar. Tá que negar de feiticeiros que eu já vi lutar. Essa aqui te lembra algo, me fala. Desmantela. Moleque, o que vocês fizeram pra ter esse poder, pois eu não espera. Nos esforçamos e treinamos. Não. Por atrapassa. Temos que parar de pensar em jogar limpo. Pelo CC. Aceito cruzar o limite, me torna um monstro. Redoirei. Opa, até que negar, porque já cruzar. Nunca pude o CC pelo tá. E eu vou ganhar. Lembro da nossa conversa, sensei. Você não vai virar um monstro sozinho. Por esse caminho eu também irei. Sukunori bem, bem. Fantasma de quem quase te matou. Tá preparado? Vamos mais uma vez. Murioku Show. Espalhando amo. Tô copiando tudo. Quem foi que falou? Que o Ta não caia, se torna o Gojo. Se perguntarem quem